Beleza, pessoal, tudo bom? Aqui é o Mago Frater Paulo. Pessoal, quem tiver interesse em estar fazendo uma leitura de tarô, eu uso esses tarôs aqui, o tarô de Waite, entendeu? O tarô de Waite, o tarô, o baralho cigano. Quem tiver interesse em estar fazendo uma leitura aí, uma consulta, pode me chamar diretamente pelo WhatsApp, esse número que está na descrição. A leitura está custando R$ 50, tá? Eu faço uma abertura geral das energias, aí depois o consulente pode fazer algumas perguntas. Então, um atendimento mais ou menos 45 minutos a uma hora, por R$ 50. Quem tiver interesse em estar deitando umas cartas, mensurando alguma coisa, mensurando as energias. Porque o tarô, ele não vai falar de futuro, ele vai falar da energia que a pessoa está vibrando ali. Que o tarólogo vai entrar em ressonância com as energias do inconsciente dele e vai entrar com as energias do inconsciente do consulente. A partir do da consulta, pode ser por foto, pelo nome, data de nascimento, a gente consegue entrar no campo energético do consulente. Precisa, não tem problema de ser à distância, pelo WhatsApp. Aí eu gravo, tiro foto das tiragens e mando o áudio do significado da tiragem das cartas por R$ 50. Pode se abrir também uma videochamada no Google Meet para estar acompanhando a tiragem também. Mas geralmente eu tiro as cartas, tiro foto, faço a gravação, gravo o áudio e mando explicando a tiragem para a pessoa. R$ 50. É depositado no Pix, tá? R$ 50, pode fazer o depósito no Pix. E quem tiver interesse, R$ 50 é a tiragem de leitura de tarô. Um abraço, tudo de bom, do Mago Frater Paulo aí pra vocês.